de retaguarda do governo que fica ali na Milton Lins. E ainda nessa... O ministro não sabe colocar a máscara, olha só essa. Olha aí, colocando errado a máscara. Do compromisso com o CNA... O ministro da Saúde não sabe colocar uma máscara. Aliás, a Daniela Branches acompanha essa visita, já está pronta.